Gente, aqui estou eu no Assassino Creed Origins. E um amigo me disse que para conseguir o traje da primeira civilização para usar aqui no Assassino Creed Origins, o segredo está debaixo da Esfinge. É isso aí, vamos ver o que tem que fazer assim que chegar lá. A Esfinge já está logo aqui. A Grande Esfinge é menor do que eu esperava. É, não é muito grande não. Então, já passei aqui. Uma entrada oculta. Há quanto tempo isto existe? É, como é que entra ali? É, tem que abaixar, né? Pensei que ele ia dar aquela escorregada, mas é um duto meio grande. Passagem da Esfinge. Pronto, tá escuro. Escuro. Ah, sem saída. Não faz sentido. Deve ter algum jeito de avançar. Tem uma múmia aqui. Droga, buraco. Ah, tem umas caixas aqui. Pelo jeito tem mais uma caixa ou tesouro ou alguma coisa. Tá um breu. Ah, por Amon, o que é isso? É, o caminho é por aqui nesse breu mesmo. Um teto enorme. Primeiro vamos catar o tiver aqui tesouro. Ah, é uma caixa branca, vem item mais raro. Ah, escudinho feito. Local concluído. Então não tem mais nada. Ai, pegou fogo. Fogo do lado de cá. Então, o que eu acho que deve ser aqui, lá em cima, tem alguma coisa a ver com as constelações. Deve ser aqueles círculos de pedra. Mas é isso aí. Essa é a primeira parte que vamos fazer aqui para conseguir o traje
da primeira civilização, né? Então, para conseguir esse traje, vamos ter que conseguir encontrar todos os círculos de pedra. Eu vou ficando por aqui. No próximo vídeo, eu vou mostrar todos os círculos de pedra que eu encontrar, né? Isso aí, tchau, fui. Dá um like aí.